Olá pessoal, esse é meu marido. Ele está realizando o sonho de adolescente. Todo adolescente sonha em dirigir uma BMW, em ter uma BMW. Hi guys, here I am, away from the winter from Canada, enjoying the summer and the warm weather from Brazil. Take a look. Tá comendo papá, tá? Fala pro vovô, papá. Papá. O que você tá comendo de papá? O que que tem aqui no papá? Carne. Carne? O que mais? Arroz e carne. E feijão, fala, tem feijão. E o que que é esse vermelhinho aqui na carne? O que que é? Tomate. Tá gostoso? Tá gostoso? Tá gostoso? Tá? E o que é isso aqui? Conta pro vovô, o que é isso aqui? Chocolate. Tira a mãozinha da boca. Chocolate, fala. Chocolate. E esse aqui, o que é? O que é isso aqui? Suco? Suco. É? Então dá mais um bocadão aqui. Mostra o bocadão pro vovô. Mas tira a mãozinha da boca. Tira a mão da boca. Justo, meu. Não, como vai ser isso? Não, vai pro notebook. Tem que ser malandro. Jato de água bem na lente da cama. Chega a roupa dele lá fora, para. Vamos dormir. Vamos pra lá pra mão, vai fazer tudo dormir, tá? É a senhora mesmo que eu quero. Olha eu. Não fui penteada, nada, desgadeada. Vai molhar. Não, não.
Tá bom esse sorvete, Isabelle? Olá, fala pro vovô, tá bom? Tá bom? Você gosta de sorvete? Muito gosta? Gelado. Uma colherinha? Ah, tava dentro. Ah, sim, sim. Pega o outro, esse não. Tio, não, tio. O que é isso aqui? Acho que é bom milho. Ô, vó, é milho verde? Eu que é milho verde. Ô, vó, tava na geladeira aqui fora ou lá dentro? Aqui. Por quê? Você não quer dar uma bolinha aí, pai? Peraí, pai. Vai. Ah! Você que gosta de passar, não troca com ela. Ela tá com vontadinha de pegar esse rato. Paola! Obrigado, filho! Eu não consigo te pegar ele! Sério? Sério o quê? Você não pediu? Eu pedi pra você! Vem pelo colo da mamãe! Quem foi que fez isso? Olha aqui! Não, pega! Pega, Pri! Thank you.
com ela. Olha o ozinho preto. Vai dormir? Hã? Você vai dormir? Não. Então você vai fazer o quê? Quantos anos tem o Vinícius já? Cinco. Cinco aninhos. E a Isa, quantos aninhos tem? Dois. Dois aninhos, tá ficando grande, hein? Muito bom. Fala tchauzinho aqui pra mim, então. Peraí. Tá formando uma chuva forte que vem vindo aí, ó. Isa, você vai cair aí, ó. Tá. Olha aí, olha pra... Que isso? Dar uma olhada nas árvores, nas mangueiras aqui.
mangas, mangos. Está chovendo já lá no fundo, dá para perceber que já está começando a cair água. Sempre que eu filmo ela, ela está ali. Estamos em terras brasileiras. Terras brasileiras, por saudade da neve já. Oi, tô filmando você. Faz tchau pro vovô. Faz tchau. Manda um beijo pro vovô. Aê! Filma a titia pretinha. Onde é que você pegou essa cor? Recife. Oh. Chato. Não perdeu depois de Recife?